Quem nunca se fantasiou e brincou de vampiro, né? Com essas dentadurinhas de kit de festa. Lembrou agora? Dá seu like aí, se inscreve, compartilha aí, ajuda a impulsionar o canal. Maratona aí todos os meus shorts de nostalgia e assiste meus desenhos animados. É, eu mesmo produzo desenho animado. Assiste lá, você vai gostar. O futebol do Superpowers, tirado do álbum de figurinhas. Guru Errante, assiste aí.